Olá, muito bom dia a todos e todas que aqui nos acompanham para mais este webinar realizado pela Câmara Britânica de Comércio e Indústria no Brasil. Eu sou Ana Paula Vitelli, presidente da Câmara, e vou usar esses minutos iniciais para contar brevemente sobre a nossa Britain e também fazer os nossos agradecimentos. A missão da Britain é ser a referência da comunidade empresarial Reino Unido-Brasil, propiciando um fórum cada vez mais relevante para o incremento do comércio bilateral, investimentos, serviços e relacionamentos. Estamos presentes em São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e Paraná, e fazer parte da Britain significa fazer parte de uma comunidade de profissionais e de empresas de alto poder de decisão no Brasil e no Reino Unido. A Câmara opera por meio de comitês e grupos de discussão em diferentes, cobrindo diferentes indústrias e também transversais a diferentes indústrias. E os nossos associados se engajam nessas discussões que fazem parte da atuação da Câmara nessas diferentes frentes de negócio. Para que você conheça um pouquinho mais sobre a nossa atuação e estes comitês de discussão e grupos de trabalho, acesse britain.com.br. Quero então fazer os nossos agradecimentos inicialmente aos associados, mantenedores da Britain, cujas marcas estiveram divulgadas no slide de abertura antes de darmos início a esta sessão. Quero também agradecer ao time da Britain envolvido na organização deste encontro, especificamente na pessoa da Carolina Ures, que é a presidente da Britain em São Paulo, da Renata Sucupira e do Thomas Fels, que são, respectivamente, presidente e vice-presidente do Comitê de Comércio e Investimentos Internacionais, que é o comitê organizador deste encontro. E, finalmente, eu quero agradecer ao nosso ilustre palestrante convidado de hoje, embaixador Rubens Recupero. É um prazer tê-lo conosco aqui na Britain. Quero agradecê-lo por sua disponibilidade para a discussão de um tema tão relevante. Muito obrigada. E eu passo a palavra à Carolina, agradecendo pela atenção e desejando a todos um excelente encontro. Muito obrigada. Obrigada, Ana, pelas palavras de abertura, por estar aqui com a gente nesse evento tão importante. Bom dia a todos. Renata e Thomas, presidente e vice-presidente do nosso Comitê de Comércio e Investimentos Internacionais, que são os organizadores desse evento. Queria agradecer também por terem tomado a iniciativa da gente ter essa discussão, para mim, uma das pessoas que merecem maior admiração. No, na política, não só nacional como mundial, o embaixador Rubens Recupero. Obrigada por estar conosco mais uma vez. Bom, eu vou explicar rapidamente a dinâmica do nosso webinar. Como sempre, o evento vai ser transmitido ao vivo, através do Zoom e do canal da Britain no YouTube. A gente falará hoje sobre as impressões do embaixador a respeito do Reino Unido, Brasil pós-Brexit, passado e futuro. As perguntas, como vocês já sabem, serão preferenciais aos associados da Britain e elas deverão ser compartilhadas através do Q&A do Zoom. Infelizmente, não podemos fazer coleta de perguntas através do YouTube, porque o canal não é filtrado, a gente não consegue fazer curadoria por lá. Gostaria de pedir aos associados que encaminhem as perguntas com nome e empresa associada, para que a gente possa também fazer o follow-up, se necessário, posteriormente. E essas perguntas, obviamente, pelo tempo que a gente quer desfrutar ao máximo com o embaixador, vão ter que ter uma curadoria. Então, se houver alguma pergunta que a gente não possa responder, durante a nossa conversa, a gente responde em seguida após o evento. Gostaria de passar a palavra para a Renata, que é a presidente do nosso Comitê de Comércio Internacional e Investimentos, e a gente vai fazer revezamento da entrevista com o embaixador, para termos uma abrangência bastante grande aí. Nata, bom evento. Obrigada, Carol. Obrigada, Ana Paula, pelas palavras de abertura. Thomas também, vice-presidente junto comigo aqui do Comitê de Comércio e Investimentos Internacionais, e ao ilustre palestrante convidado, o embaixador Rubens Recupero, que, na verdade, além de eu ser também uma admiradora, como a Carol falou, uma das pessoas mais importantes no cenário mundial, né? Quando a gente vai falar em entendedores desse tema, não tem como não vir à mente
o nome do embaixador Rubens Recupero, e eu tenho acompanhado muito o trabalho dele no SEBRE, dando aulas e palestras, e simplesmente incrível. É até uma, a gente tem que se desculpar por interromper e fazer as perguntas, porque é uma das pessoas que é uma delícia escutar, você não tem vontade de interromper, você só fica, assim, realmente é deliciante, usando essa palavra, mas é escutá-lo, porque a gente sai sempre mais empolgado e aumentando, quer dizer, fica super incentivado com o estudo maior e com ouvi-lo novamente. Mas vamos lá para a apresentação. O embaixador Rubens Recupero, ex-ministro da Fazenda, ex-ministro do Meio Ambiente e da Amazônia, do governo Itamar Franco, foi secretário-geral da UNCTAD em Genebra, onde fez um trabalho primoroso, do qual eu tenho muito orgulho, presidente do Conselho das Partes Contratantes do GATT, embaixador nos Estados Unidos, em Genebra e na Itália, e atualmente ele é o diretor da FAAP, da Faculdade Armando Álvares Penteado, em São Paulo. E a gente combinou, né, eu e a Carol, como a Carol falou, de fazer, dividir um pouco as perguntas para dar uma dinâmica maior, então eu vou começar e depois eu passo a palavra para a Carol. Conversando com o professor e olhando muito, a gente sempre, quando pensa em relação de Reino Unido com o Brasil, pensa qual a importância crucial do Reino Unido no desenvolvimento do Brasil, desde o começo, né? A relevância das relações comerciais refletiu, inclusive, nas transformações sociais, urbanas e até mesmo na vida cotidiana, uma vez que a importação de uma infinidade de produtos industrializados britânicos difundiu novos hábitos e costumes num momento histórico marcado pela vinda da corte portuguesa para o Rio de Janeiro em 1808 e a abertura dos portos às nações estrangeiras, particularmente a Inglaterra, em 1810. Particularmente, eu cresci numa cidade que se chama Londrina e que foi fundada por ingleses, o Arthur Thomas e Lord Lovers, que a gente teve que estudar isso no colégio, eu lembro. E eu lembro muito do meu pai contar no começo da comercialização do algodão que tudo acontecia com o Lloyds Bank. Tudo era então, assim, a influência era constante e isso foi se alterando no curso da história. Então, o senhor, como um grande conhecedor desse assunto, a gente sugere que o senhor inicie essa conversa com uma pequena apresentação do background desse relacionamento até os dias de hoje. Muito obrigado, Renata, Carolina, Ana Paula, o Fabrício, que todos que ajudaram a tornar realidade essa nossa conversa na manhã de hoje. Para mim é um prazer, sabe? É uma alegria muito grande estar com vocês e falar para essa Câmara de Comércio, que eu vejo que tem uma importância enorme, com muitos comitês, né? Com uma diversificação enorme, né? Quando o primeiro convite me foi feito, sabe? Eu até disse à Carolina que eu me senti um pouco constrangido, porque eu conheço mais o passado do que propriamente o presente da relação com o Reino Unido, e em geral, né? Porque eu sou historiador, né? Vocês sabem, da história das relações internacionais do Brasil. O meu último livro é esse, A Diplomacia na Construção do Brasil, que é um livro alentado de quase 700, 800 páginas, né? Que é todo o panorama, desde a colônia até o período da Dilma Rousseff. Então, eu sempre estou mergulhado na história, né? E eu queria começar dizendo uma coisa que, mesmo aqueles que são ligados à Câmara de Comércio, talvez não se lembrem sempre, né? É que nenhum outro país fora de Portugal teve uma influência tão forte e tão longa, tão perdurável na formação do Brasil como a Grã-Bretanha, o Reino Unido, né, em geral. Né? E isso foi muito forte desde o final da época colonial, na independência. A independência, de certa forma, foi muito facilitada, né, pela política do secretário estrangeiro na época, o George Canning, né?
ministro das Relações Exteriores, do Foreign Office, na época, né? E a Inglaterra teve também um papel fundamental em outros episódios que marcaram, né, a história brasileira, né? Por exemplo, na eliminação do tráfico de escravos, né? Na pressão para acabar com a escravidão. A influência inglesa não foi só em comércio e investimento, como se pensa, né? Ela foi política, né? Porque no momento em que Portugal foi invadido pelas tropas napoleônicas e que D. João VI, para não cair prisioneiro dos franceses, ao contrário do que aconteceu com o rei da Espanha, resolveu tomar essa iniciativa audaciosa, né, de vir para o Brasil com toda a corte, com toda a burocracia, inclusive com a Biblioteca Nacional, né, com todas as instituições de cultura de Portugal, né, por uma longa permanência, né, porque ele deixou Lisboa em novembro de 1807 e ele só voltará na véspera da independência, em 1821. Pouca gente se dá conta que foi uma permanência muito longa, né? Durou toda a década de 1810, né? Que foi a década decisiva da derrota napoleônica, né? Justamente em 1815. Né? E há um episódio interessante que mostra como, nesse momento, ele ficou na dependência da Grã-Bretanha. Na verdade, como vocês sabem, a razão mesmo dele ter sido invadido pelos franceses foi porque ele ficou fiel à aliança com os ingleses, né? Portugal e a Inglaterra têm a aliança mais antiga do mundo. Ela data do século XIV, mas, na verdade, os seus primeiros embriões são de 1200 e pouco, até antes, né? Não há nenhuma outra aliança militar no mundo tão antiga como essa entre Portugal e a Grã-Bretanha. E Portugal sempre foi fiel à aliança, inclusive na Segunda Guerra Mundial, né? Salazar, que era um simpatizante do fascismo, ele não hesitou um momento quando a Inglaterra pediu para ele honrar a aliança e cedeu bases em Açores, né? Na Ilha de Madeira, etc., né? Então, Portugal, por causa disso, é que ele foi invadido por Napoleão, porque ele não aderiu ao bloqueio continental que Napoleão tinha decretado em relação à Inglaterra, né? Ele pagou o preço de ver o seu país invadido. Mas, por outro lado, ele ficou na dependência dos ingleses, porque foi a armada inglesa que lhe deu proteção. E é um episódio interessante que eu quero até citar a vocês, que mostra, porque está um pouco esquecido na nossa história, né? Mostra o grau de dependência. O ministro inglês em Lisboa era o Visconde de Strangford, que depois veio com a corte para o Brasil e aqui ficou até 1814. Ministro, porque na época não havia embaixadores, né? As embaixadas eram muito esporádicas e só grandes potências é que davam esse título, né? O ministro da Inglaterra, da Grã-Bretanha, o Visconde de Strangford, na hora em que o rei está partindo para o Brasil, ele, a bordo da nau capitânia da esquadra inglesa, ele escreve uma carta ao George Canning, na qual ele se gaba de ter sido ele que convenceu o D. João, que era muito vacilante, a finalmente deixar Portugal, né? E aí, na carta, ele diz uma coisa que soa até um pouco arrogante, né? Mas que mostra o grau de domínio que ele tinha. Ele diz assim, eu vou ler a vocês, no inglês da época, né? Porque era um inglês bem diferente. Ele diz ao George Canning, né? Que convinced that by calling them, ele calling feelings of gratitude and respect toward the King of England for service rendered to Portugal, calling them forth upon this occasion,
I have entitled England to establish with the Brazils, eles punham no plural, porque eram vários Brasis, né? With the Brazils, the relation, presta atenção, the relation of a sovereign and subject, and to require obedience to be paid as the price of a protection. É uma coisa extraordinária, né? Porque ele está dizendo, eu outorguei à Inglaterra o direito de estabelecer com os Brasis a relação de soberana e vassalo e de exigir obediência como preço pela proteção. Você vê que não se poderia ser mais claro no que ele tinha em mente, né? O que eu quero dizer com isso é que, de fato, a partir desse momento, Portugal e o Brasil e as possessões de Portugal dependiam muito dos ingleses, né? Para proteção, até para os estipêndios, quem pagou os funcionários portugueses que continuaram em Portugal foram os ingleses. Foram os ingleses que treinaram o exército português na luta contra Napoleão. Enfim, se nós tivéssemos tempo, eu contaria a vocês essa história toda, mas ela é muito longa. Basta dizer que essa relação foi de predomínio político absoluto. Os americanos jamais tiveram com o Brasil, em momento algum, uma situação sequer comparável. Para vocês terem uma ideia, nos primeiros tratados assinados com o Brasil sobre comércio e navegação, que são os chamados tratados de desiguais, porque o poder da Inglaterra era muito grande, são de 1810, que vão ser, de fato, de novo confirmados em 1827, depois da independência. Nesses tratados, no Tratado de Comércio, quando se estabelecem as tarifas para importação de mercadoria, os ingleses acabam ganhando, não imediatamente do tratado, mas um pouco depois, uma tarifa menor que a de Portugal, que era o país, afinal, era a metrópole. Os portugueses pagavam 16% de valores e os ingleses 15%. Depois, Portugal, um ano depois, corrige isso, né? Mas por vocês veem, portanto, o que era um privilégio absoluto, né? Os ingleses estiveram no Brasil até um juiz próprio, que era chamado juiz conservador da nação inglesa, que era ele julgava, ele não era inglês, ele era escolhido pelos comerciantes ingleses, um magistrado brasileiro, mas ele julgava de acordo com as leis inglesas, as causas dos ingleses no Brasil. Então, era uma situação, como vocês veem, que nenhum outro país jamais teve na história do Brasil. E isso se prolongou, né? Eu não vou contar a vocês em detalhe, né? Vocês, por exemplo, fazem parte da Câmara de Comércio, mas vocês sabem que a primeira Câmara criada, que era a Associação dos Merchants da Inglaterra, que traded with Brazil, é de 1808 e já reunia 70, 80 comerciantes. Ela era dirigida por uma diretoria de 16 pessoas, dos quais dois eram membros do parlamento. Então, vocês veem, em 1808, né? Foi quando a Inglaterra dominou. Tem até aquelas histórias engraçadas, né? Que no Brasil se importou até patim de gelo, né? Porque não se sabia, né? Que no Brasil não tinha gelo para você patinar, né? Mas a verdade é que isso foi o lado anedótico, né? Na verdade, o nível de bem-estar melhorou muito com a importação dos tecidos de algodão ingleses, tecidos de lã, todo o aparato de comer de bachelas, porcelanas. Dizem que foi nessa época que os brasileiros aprenderam a comer com garfo, com os talheres, porque antes ainda era tudo muito primitivo, né? Então, os ingleses tiveram um papel grande no processo de civilização, né?
daquela colônia que era muito atrasada. Eu até aconselho a vocês, sabe, os que se interessarem em ler, além dos capítulos que tem no meu livro, é claro que eu faço um comercial como introdução, tem dois livros maravilhosos, sabe? Um que é um livro clássico, até hoje, de um autor curiosamente americano, mas com nome inglês, né? Que ele chama Alan K. Manchester, que em inglês chama British Preeminence in Brazil. É um livro publicado nos anos 30, mas já teve várias edições, inclusive tradução em português, o predomínio britânico no Brasil, né? E até hoje é um livro não igualado e nunca superado, porque é um livro maravilhoso sobre esse período longo do predomínio britânico no Brasil. E um outro livro que é uma delícia de ler, que vocês lerão com grande prazer, é um livro também um pouco esquecido injustamente, do Gilberto Freire, que chama Ingleses, Os Ingleses no Brasil. É um livro admirável, sabe? Ele era um grande escritor, além de sociólogo. Há páginas que você fica comovido quando ele fala dos cemitérios ingleses no Brasil, das inscrições dos túmulos, das crianças que morriam de febre amarela, e ele transcreve aquilo tudo. É muito bonito, sabe? Vale a pena ler. Mas apenas eu digo, contei isso tudo, até me estendi um pouco, né? Nas outras perguntas eu vou ser mais cuidadoso, né? Porque eu queria apenas realçar a vocês que em todos os campos, na política, portanto, na independência, no reconhecimento da independência, você sabe que o reconhecimento da independência do Brasil, ao contrário dos países hispânicos, não foi feito diretamente com a Inglaterra. Você sabe que, no caso da Espanha, a Espanha não reconheceu a independência durante décadas e décadas, né? Mas, no caso de Portugal, como Portugal tinha uma aliança com a Inglaterra, nós precisávamos que houvesse um processo tripartite. Então, a negociação não foi direta, foi através de um emissário inglês, Sir Charles Stuart, que veio ao Brasil representando o Reino de Portugal. Ele é que negociou o reconhecimento do Brasil por Portugal. É um caso único, é o único caso da independência em que quem foi o mediador foi a Inglaterra. Então, a própria independência brasileira tem essa ligação com a Inglaterra, né? Depois, como eu contei, o fim do tráfico de escravos, que foi um conflito grande, né? Que durou décadas, e só terminou em 1850. Mas, além disso, que é o lado político, né? Tudo era inglês, né? Você sabe que, mesmo depois que os tratados expiraram, em 1850 e 60, 55% das importações brasileiras vinham da Inglaterra. E o segundo, que era a França, era distante, só representava 14%, algo assim, né? Então, a Inglaterra dominava o comércio, dominou as finanças. O primeiro empréstimo brasileiro foi durante justamente as guerras da independência. Foi levantado na Praça de Londres. E toda a dívida brasileira era em Londres. Vocês veem, no fim do século XIX, quando Campos Salles, eleito presidente, queria renegociar a dívida, né, porque o Brasil tinha um peso de dívida muito grande, ele foi a Londres, antes de tomar posse como presidente eleito, e negociou diretamente com o Banco Rothschild, né? Então, isso já é quase 1900. Então, como vocês veem, durou todo esse período e continuou, né? A Renata estava lembrando, né, que ela cresceu em Londrina, né? O norte do Paraná, como ela lembrou, foi aberto pela Companhia Melhoramentos do Norte do Paraná, que era inglesa, né? Como aqui em São Paulo, os bairros do Jardim América, né, do Jardim Europa, foram abertos com conceitos urbanísticos britânicos
pela companhia de melhoramentos. Vocês sabem que o fato de nós termos esses bairros residenciais e jardins tão bonitos, né, contrastantes com o resto, se deve aos ingleses, né? Não se deve à herança lusa, né? A herança lusa é a Rua do Ouvidor, aquela coisa assim, o centro muito acanhado, né? Foi os ingleses que fizeram isso. Eu contei até a Carolina que, quando eu era menino, que eu nasci em 37, né? Eu nasci no bairro do Brás, perto do gasômetro. E a companhia de gás era toda inglesa. Eu nasci e cresci numa rua que era ao lado do depósito de gás. E as crianças dessa rua, muitos eram loirinhos ingleses, filhos dos funcionários da empresa de gás. Entende? E isso em 41, 42, 43, durou até o fim da guerra, né? Até se prolongou um pouco depois, né? Então, tudo isso é para dizer o seguinte: o passado foi tão glorioso que é difícil a gente manter o nível atual no mesmo nível, né? É claro, porque é natural, porque a história muda, né? As relações internacionais se diversificaram, né? Apareceu os Estados Unidos, né? Aí os Estados Unidos começou a suplantar a Inglaterra como grande mercado. Porque vocês sabem, uma coisa interessante é que a Inglaterra sempre foi o grande mercado para o algodão do Brasil, né? Mas não para o café. Para o café, para o açúcar, ela tinha o Caribe, né? Tinha Bahamas, Bermudas, né? Toda essa parte das colônias inglesas, né? Então, a Inglaterra nunca foi um grande mercado para o café, embora ela tivesse servido como centro distribuidor, né? Mas a Inglaterra que dominava a navegação, todo o transporte marítimo, né? Depois, todos os telégrafos, né? Todas as finanças, todos os empréstimos, os investimentos, as companhias de estrada de ferro. Então, é claro que isso não se poderia ter hoje em dia, porque hoje nós estamos vendo os Estados Unidos já sendo suplantados pela China, né? Em alguns desses aspectos, no comércio, como é natural, a história vai mudando. Então, isso é só para dizer, e eu concluo com isso, né? O passado foi muito glorioso. Nós temos que manter um presente e um futuro com a Inglaterra cada vez mais brilhante. E eu acredito muito nisso, viu? Acredito sobretudo porque, depois do Brexit, a Inglaterra passou a ter uma capacidade autônoma de ação muito maior, né? Para as negociações de comércio, para as questões de investimento e, sobretudo, eu quero depois acentuar muito na conversa com vocês o que me parece o lado mais promissor, não só na relação Reino Unido e Brasil, mas em relação à própria economia do Reino Unido e do Brasil, que é a agenda verde, a agenda da economia verde. Então, me desculpe ter me estendido muito, mas a história sempre é sedutora, né? Não, imagina, ainda descobrir mais um, porque eu cresci em Londrina, mas eu sou pernambucana. O senhor citando Gilberto Freire, ainda não conhecia esse livro, fiquei muito curiosa agora. Vale a pena, porque ele fala da presença dos ingleses no Nordeste todo, né? É um livro maravilhoso, porque é um livro que você lê como se estivesse lendo um romance, viu? Porque ele escreve muito bem, viu? Eu sou suspeita para falar dele, mas eu sou uma fã. Eu quero recomendar muito a vocês, porque ele está esquecido injustamente, sabe? Porque hoje em dia as editoras só lançam coisas novas, então acaba esquecido, né? Aproveitando até, realmente, isso que vem a nossa... Não pensar nisso com o Brexit, essa possibilidade da Inglaterra ter mais autonomia, né? A gente viu as questões com o acordo da União Europeia com o Mercosul, os problemas que, assim, são muitos problemas quando não é a França, é a Alemanha, quando nós, agora com a Inglaterra podendo ter essa autonomia, as chances aumentam. Até no último, teve um evento no começo desse ano que o
Na verdade, que o embaixador Peter Wilson até, vou até citar uma coisa que ele mesmo disse, que agora existe uma flexibilidade que, em parte, não havia no passado. Além disso, há um crescente alinhamento estratégico na forma como os dois países enxergam o panorama mundial. Essa convergência enriquece significativamente o diálogo estratégico entre nossos países. Então, realmente, é como o senhor falou, acho que o Brexit vai ser uma abertura de uma possibilidade para fortalecer essas relações e, quem sabe, o Reino Unido volta a ter a influência e a importância que teve, não, como o senhor disse, impossível como foi tanto, mas que ele resgate mais essas relações, tem tudo para que essa relação seja mais próxima. E aí, até continuando com o que eu falo, o Reino Unido sempre teve uma tradição e sempre um dos países mais engajados com o Green Financing. O senhor acredita que ele pode mobilizar e acelerar os fluxos de capital privado para os projetos sustentáveis no Brasil, além de aquecer o mercado de crédito de carbono? Quer dizer, essa relação entre os dois países pode aumentar ou pode fazer com que esse mercado se desenvolva mais no Brasil? E aí, junto, eu até digo, se essa recente mudança no Ministério do Meio Ambiente representa alguma expectativa de mudança nesse sentido, se a gente pode ficar mais otimista quanto a isso. Olha, Renata, justamente nessa linha que eu acho que nós vamos ter novidades grandes no setor dos fluxos financeiros. Como você muito bem disse, você citou o embaixador do Reino Unido, eu li também o relato, acompanhei daquela conversa que ele teve com o ministro da Economia, com Paulo Guedes, e acho que o embaixador fez muito bem em realçar essa autonomia e, digamos, essa agilidade, sabe? Porque eu conheci bem como opera a União Europeia no tempo em que eu estava como secretário-geral da UNCTAD em Genebra, porque eu tive muita interação com eles. O problema da União Europeia é que eles têm um maquinário pesado de tomada de decisões. Na época que o Reino Unido fazia parte, eram 28 países. Agora mesmo são 27, Então, é complicado harmonizar posições desses países e negociar com uma entidade que, teoricamente, fala em nome deles todos, mas, na verdade, tem que refletir os matizes de opinião. Por isso, quando o Reino Unido se separou da União Europeia, ele passou a ter uma agilidade, uma facilidade tomada de decisão, que, a meu ver, vai impulsionar muito as negociações, as negociações futuras. Eu não vou falar de comércio agora, que deixarei para outra questão, mas no caso dos investimentos, dos fluxos financeiros. Como eu disse na conclusão da questão anterior, eu acho que o futuro da economia mundial cada vez mais vai ser pautado pelo problema climático, entende? Você vê, pessoas que não querem se dar conta disso, basta que leia os jornais. Você viu o que está acontecendo no Canadá, Quem imaginaria que o Canadá ia registrar temperaturas de 49,5 graus centígrados, com um número grande de mortes, mortes por causa disso, Hoje, se vocês abrirem o Guardian, um jornal britânico, que eu leio sempre o Guardian, sabe? Eu leio o Guardian e o Financial Times, em geral, todos os dias, eu leio os dois. O Guardian de hoje tem um artigo mostrando que o que está acontecendo no Canadá é um aviso de que muitos lugares do planeta vão se tornar inabitáveis para os seres humanos, entende? Por causa do aquecimento. E isso está acontecendo antes do que se imaginava, porque muita gente imaginava que isso ia ser no fim do século, mas está começando cada vez mais perto de nós. A meu ver, isso vai finalmente dar aquele fator que faltava, para realmente
desengajar, né, as negociações, né, que é o fator da premência, né? Até então, a gente sabia que tinha um problema, que era inevitável, mas era num futuro mais ou menos distante, né? Não tinha aquela presença como tem, por exemplo, uma pandemia, né, que você está vendo na hora que você sai de casa, né? Então, dessa vez, a premência começa a se tornar forte. E eu acho que isso vai ter consequências, sabe? Já na reunião de Glasgow, de novembro, que também é importante não esquecer o papel que é protagônico, né, do Reino Unido na reunião de Glasgow. Né? Ele vai conduzir toda a negociação. Existe uma co-chair com a Itália, né? Mas, na verdade, o Reino Unido é que tem a responsabilidade primordial, porque a conferência vai ser realizada lá, né? Então, nesta hora, uma das coisas que precisam ser decididas é uma questão que ficou pendente desde a última reunião, que foi em Madrid, né? Que é a questão do mercado de carbono. E eu devo dizer, é uma pena dizer isso, mas o Brasil é que foi um pouco o autor das complicações, porque o Brasil tem uma posição ainda, sobretudo alguns setores no Brasil, que estão muito ligados ao histórico do problema e querem ter uma satisfação no reconhecimento de créditos históricos do passado e também coisas que foram vinculadas ao protocolo de Quioto, né, que depois foi abandonado. Então, há certas questões desse tipo. Nós não tivemos ainda tempo de saber se o novo ministro, né, vai mudar essa linha, mas há uma esperança de que isso ocorra, porque, em contraste com o anterior, ele tem um background pessoal de interesse na questão do mercado de carbono. E é bom que seja assim, porque vocês sabem que o setor agropecuário brasileiro pode ganhar muito com o mercado de carbono. Né? Em geral, quando a gente fala em meio ambiente, para o setor agropecuário, as pessoas só veem o lado da ameaça, né? Dos problemas das queimadas na Amazônia, né? Da possibilidade de haver sanções, né? De haver retaliações. Mas as pessoas esquecem que a agropecuária brasileira, inclusive nessa área de reflorestamento, de recuperação de pastagens degradadas, pode ganhar muito dinheiro com o mercado de carbono. Você sabe que hoje, no mercado de carbono europeu, que é o mais importante atualmente, né, a tonelada do carbono está em 50 dólares, que já é um dinheiro apreciável. Né? Ela até então tinha ficado na base de 1 a 10 dólares, agora saltou para 50 dólares, tanto que está pesando muito em certas indústrias, como a do aço, do cimento, que precisam comprar, né, os tradables, os certificados tradables, porque elas mesmas não conseguem reduzir mais as suas emissões. Né? Então, o setor brasileiro pode ganhar muito, monetizar essas vantagens. Né? Mas, para isso, ele tem que ter uma atitude pragmática, né? De aceitar regras que não sejam impeditivas desse mercado. Até agora, o mercado de carbono está muito fragmentado. Né? Tem o Reino Unido, agora a China está querendo entrar, né? E já o peso da China vai ser uma coisa muito grande. Mas nós precisamos ter um mercado unificado de carbono, né? Que é uma, eu repito, é uma grande oportunidade para o Brasil. E eu acho que o Brasil tem muito a aprender, inclusive da City, entende? Para todo esse mecanismo de como fazer para começar a comercializar esses certificados de carbono. Eu acho que, inclusive, para a própria sobrevivência no mercado internacional, se o Brasil não fizer, vai estar fora, né? Como assim, é claro. Mas acho que passa. Carol, você quer passar a palavra para você? Obrigada.
Não, eu na verdade a gente estava assim, a gente meio que fez aí uma mistura das perguntas, né? Mas eu acredito que o que a gente gostaria de entender é a sua percepção em relação a como o governo britânico e como o setor privado britânico eventualmente poderiam estimular, encorajar, reforçar os avanços que têm sido feitos, né, em relação ao mercado de crédito de carbono. Se o senhor acha que existe aí dentro da desculpa da COP26 uma maneira da gente estimular, encorajar esse mercado? A gente tem feito, não sei se o senhor tem acompanhado, uma série de eventos em relação a COP26, até pela liderança, né, do Reino Unido nessa discussão. A gente tomou para a Câmara uma obrigação até, né, de divulgar essas diferentes discussões em relação à COP26, e uma das recentes conversas que tivemos foi justamente a respeito do mercado de crédito de carbono e o quanto ele pode ser absolutamente vital numa nova economia, né, numa economia verde, enfim, o quanto a lucratividade das empresas pode ser muito ampliada em função de atividades que sejam mais voltadas à sustentabilidade. Então, o que eu gostaria de saber um pouco do senhor, da sua percepção e da sua experiência, o que poderiam ser ações concretas que o governo britânico e o setor privado conjuntamente poderiam fazer para estimular esse avanço e para consolidar esse essas esses na verdade, uma nova herança, né? Como você estava mencionando, em relação a todos esses lindos aspectos que o governo britânico e a sociedade britânica trouxeram para o nosso país. Hoje a gente pode ter outras, né? Outros ganhos e talvez até ganhos mais de longo prazo. Não são obras públicas, não são serviços públicos, mas acabam gerando para o público uma herança muito muito duradoura, bonita e um legado, né, efetivamente importante. Então, eu queria um pouco entender qual é a sua percepção, como a gente, né, nós civis, e nós, governo britânico, poderíamos contribuir para esse arranque, né? Olha, Carolina, eu acho que o Reino Unido está numa posição única para ser uma espécie de mediador nessa área de meio ambiente entre o Brasil, que ficou, infelizmente, muito isolado, e não só a Europa, mas a comunidade internacional em geral, né? Por quê? Porque você vê, por várias razões. Em primeiro lugar, o Reino Unido é, de todos os grandes países, o que tem o nível de ambição maior em relação ao carbono zero. Você sabe que ele supera até a União Europeia, né? Em termos de nível de ambição, e em quanto tempo, em que porcentagem e em que data o Reino Unido pretende reduzir, né, a intensidade de carbono da economia, como já vem fazendo, né? Aliás, o Reino Unido tem autoridade para falar nisso, porque ele vem fazendo isso já desde os anos 80 e 90, né? Ele tem sido pioneiro nisso. Primeiro, na prática, né? Segundo, porque ele vai ter o papel central nas negociações de Glasgow, e qualquer proposta para poder resolver as questões que estão pendentes na conferência, inclusive as contribuições ampliadas para atingir as metas do Acordo de Paris, vão ter que passar pelas mãos dos negociadores britânicos, né? Em terceiro lugar, eu te diria também, é porque o Reino Unido não teve esse passivo dos conflitos que houve, por exemplo, com a França, né, recentemente, né, quando houve aqueles atritos, até trocas de ofensas. Não, felizmente, isso não atingiu o Reino Unido, o que dá a ele uma possibilidade de ser um broker, né? Um parceiro imparcial para tentar encaminhar essa questão, né? E eu penso que existem várias fórmulas práticas
até de iniciativas concretas que a própria Câmara poderia ajudar, né? Eu não tenho acompanhado tanto os trabalhos de vocês nessa área, mas eu acho que, à medida que se aproximar a data da conferência, a Câmara poderia tentar ajudar a divulgar como é que está se avançando nessa área do mercado de carbono, por exemplo. Agora, acabou de terminar, dia 17 de junho, a primeira reunião preparatória da conferência, que foi toda conduzida de forma digital, né? Mas o grande momento, isso vai começar a se dinamizar no segundo semestre deste ano, né? E a partir, sobretudo, do fim das férias de agosto. A partir de então, eu acho que as coisas vão se acelerar. Eu acho que, nesse momento, inclusive, era bom pensar até em iniciativas de divulgação e treinamento, né? Por exemplo, com algum tipo de ligação com o mercado financeiro de Londres, com a City, etc., de como se pode proporcionar oportunidades para jovens brasileiros interessados nessa questão, para cursos de treinamento de curta duração, cursos basicamente práticos, né? Passarem alguns meses, né? Em mesas de operações para ver como isso funciona, entende? Então, eu acho que há um escopo para isso tornar possível. Quem sabe os dois governos poderiam aproveitar os acordos que eles já têm de cooperação, porque isso se enquadra bem dentro do campo de cooperação técnica e científica, né? Porque é uma questão de criação de capability, né? De treinar pessoas capazes de acompanhar isso. Porque eu acho que o que é importante nesse momento é que as pessoas interessadas aqui possam ter uma participação no mercado financeiro da City, entende? Já começando a ver na prática o que que isso vai abrir de oportunidades. Então, eu acho que esse primeiro diálogo entre o embaixador e o ministro Guedes foi muito alentador, mas eu acho que se poderia ir além disso e os dois governos, por exemplo, no âmbito das próprias negociações de comércio, né? Eu vou já me adiantar um pouco na parte de comércio, né? Eu acho que uma coisa encorajadora é que o Reino Unido conseguiu mais ou menos terminar as negociações com a Austrália, né? E essas negociações com a Austrália abrem uma perspectiva para o Brasil muito interessante, porque, da mesma forma que a Austrália, o Brasil é um grande exportador de produtos agropecuários, né? E eu sei, como você sabe também, que essa é a área mais delicada, né? É a área mais delicada, inclusive por causa das reações internas. Mas, à luz do que tenha se acordado com a Austrália, nós poderíamos pensar em tentar dar uma dinâmica maior à negociação com o Brasil, porque o interesse brasileiro e do Mercosul é, sobretudo, nesse domínio, né? Se o Reino Unido é capaz de assinar um acordo com a Austrália, e eu imagino que deve estar pensando em algo similar com a Nova Zelândia, né? Ora, você sabe, a Austrália e a Nova Zelândia sempre foram parceiros muito próximos do Mercosul, sobretudo da Argentina e do Brasil, no grupo de Cairns, que é o grupo dos negociadores interessados em liberalização agrícola. E eu vejo aí uma oportunidade muito boa para tirar a negociação desse estado em que ela se encontra hoje, em que ela não está numa dinâmica muito, muito grande, né? Eu acho que valeria a pena usar até esse argumento, né, do acordo com a Austrália para dinamizar mais a negociação. É complementando... Desculpa, fala.
Imagina, que complementando, eu me lembrei, eu vi um evento esses dias de água, inclusive, mostrando que até os números, quando você vai verificar o fato do Brexit, você tinha o efeito Rotterdam, que eles chamam, que os produtos agro iam para Rotterdam e aí considerava a União Europeia. E agora, com o Brexit, você vai separar e vai verificar, e aí os números, notou-se, eram estudiosos, inclusive era um trabalho do pessoal da Embaixada do Brasil no Reino Unido, verificando que o número era muito maior do que chegava no Reino Unido do que se imaginava. Então, também agora vai ficar uma relação muito clara, né, dos dois, e uma chance de deixar essa troca, porque o embaixador é muito entusiasmado e ele fala muito em criatividade, em intensificar nas conexões mais amplas e profundas, querendo muito. Eu acho também que concordo com o senhor, e foram ótimas as ideias. Embaixador, só para compartilhar com o senhor, só para compartilhar com o senhor umas iniciativas que nós temos recentes, inclusive com a Câmara de Comércio Brasil-Argentina-Reino Unido, em que vamos fazer o levantamento das barreiras ao comércio que afetam o Mercosul, justamente para a gente poder também impulsionar dentro dessa visão pragmática que o senhor tem passado para nós em relação ao acordo de cooperação técnico-científica, que é também, acho que, um viés excelente para a gente perseguir. Com certeza, vou passar para o nosso conselho, né, essa sua ideia maravilhosa, como sempre. E nós, enfim, estamos avançando também com esse levantamento de dados, que é um ponto crucial, né, justamente o que a Renata está mencionando, de a falta de dados nos deixa um pouco perdidos em como prosseguir até negociar em bases sólidas. Então, quando a gente tem esses dados transformados em um conhecimento e uma percepção do que efetivamente ocorre no comércio e na atração de investimentos, até para a gente, com uma visão mais clara, poder duplicar, triplicar esse fluxo, né? Só queria compartilhar com o senhor, porque isso é muito de primeira mão, ainda não está nem oficializado, mas é bem no sentido do que o senhor está mencionando, né? De fazer a coleta dessas forças, né, a junção dessas forças para tornar algo que está parado, né, dentro do grupo de Kearns e avançar essas negociações de forma bastante acelerada. É o que a gente pretende dentro da Câmara, e eu acredito que essa seja a nossa função mesmo. Você sabe, Carolina, eu ia até sugerir o seguinte: como nós já avançamos bastante nas questões, um tema que eu também gostaria de cobrir nessa conversa com vocês, antes de passar, se houver alguma questão individual, né, seria o seguinte: você acabou de dizer do entusiasmo, acho que foi a Renata que falou também, mas você também, do novo embaixador britânico, por essa ideia da criatividade, né? E aí é que eu acho que existe um domínio que a gente não deve deixar de fora da nossa preocupação, né? Porque a gente costuma falar muito só em investimentos, finanças, comércio, e esquece, né, que o Reino Unido é um grande centro de criatividade e de inteligência, né? As nossas relações culturais sempre foram muito intensas, né? Eu até citei a vocês, no nosso diálogo preparatório, que os historiadores ingleses do Brasil sempre deram uma contribuição enorme, né, ao conhecimento do nosso passado, né? Durante muitos anos, o Charles Boxer foi o grande historiador mundial do Império Luso-Brasileiro, né? Ele morreu alguns anos atrás, com quase 100 anos, né? Mas os livros dele sobre os holandeses no Brasil, né? O The Golden Age of Brazil, sobre Minas Gerais, ou o livro dele, que é fantástico, The Portuguese Seaborne Empire, que é a história do Império Naval Português, que inclui o Brasil, são livros fundamentais, né? E assim tem sido até hoje. E, sobretudo, uma coisa que eu queria trazer mais para o presente, né? Não sei se vocês sabem que, quando eu estava na UNCTAD, a nossa organização foi pioneira em divulgar no mundo o conceito de Creative Economy, de economia criativa, que nasceu
no Reino Unido, nasceu em Londres, né? Essa ideia de que a economia criativa abarca todo o setor da economia que depende não do capital, não da técnica, não da mão de obra, mas que depende basicamente da inteligência. Tanto a parte de software como toda a indústria de entertainment. Entertainment, moda, tudo que é baseado na cultura, na inteligência, né? A UNCTAD se baseou muito em grandes conhecedores da economia criativa, que eram ingleses, e também, secundariamente, da Nova Zelândia e do Canadá, né? E realmente vocês notam o seguinte, mesmo depois que o Reino Unido deixou de ser a capital de um grande império, nós vimos nos anos 60 que Londres foi a capital da moda, né? Foi a capital da música. Você vê que é curioso que o rock, que é uma invenção americana, né? Do Elvis, daquele pessoal do Tennessee, por influência africana, mas os grandes grupos acabaram sendo os Beatles e outros grandes grupos ingleses, né? E a Inglaterra sempre teve um papel absolutamente central na indústria de discos, né? Na indústria de vídeos, de áudios, né? De tudo que é criativo. Ora, isso é uma área extraordinária para o Brasil, porque o Brasil tem, juntamente com a economia verde, a outra área em que o Brasil pode voltar a ter uma certa vantagem comparativa que ele perdeu, né? Na indústria, né? Porque nós nunca pudemos competir com os asiáticos, né? Na produção de manufaturas baratas. Então, como é que o Brasil pode readquirir a sua competitividade? Pelo meio ambiente e pela cultura popular, né? Sobretudo música, né? Música, mais criatividade visual em todos esses setores em que o Brasil é muito fecundo. Então, aí é um campo enorme, né? Porque o Reino Unido é o centro mundial da economia criativa. Você sabe que a economia criativa representa a segunda maior indústria do Reino Unido em termos de números de emprego e de geração de renda. Pouca gente sabe disso. No conjunto, né? Entertainment, software, tudo que tem a ver com a inteligência. Por quê? Porque, no futuro, países como o Reino Unido, como a Suíça e outros, eles vão sobreviver pela inteligência. Não é pela produção de aço, que, aliás, já não é mais importante nesses países, né? É pelas vantagens comparativas da economia que nasce da inteligência. Então, aí é que eu vejo um futuro muito grande e eu espero que nessas negociações se inclua esse capítulo da economia criativa, entendeu? Porque nós aqui temos muito que aprender nisso, né? Excelente ponto, embaixador. Eu vou te dar um exemplo. Nós começamos, quando eu era secretário-geral da UNCTAD, só para dar um exemplo prático para as pessoas que podem achar que isso é um pouco vago, né? Nós começamos com um estudo que foi pedido a nós da Jamaica, que é justamente um país que tem muito a ver com o Reino Unido, né? Então, você vê, esse nosso estudo mostrou o seguinte, a Jamaica é um dos países mais criativos do mundo em invenção de ritmos, né? Você sabe, basta qualquer pessoa jovem sabe disso, né? De grandes criadores, de grandes músicos, grandes cantores, né? Tantos nasceram na Jamaica. Mas a Jamaica pouco ganhou com isso, porque quase todos esses criadores depois foram para a Europa, para os Estados Unidos, e os direitos autorais, embora a criatividade viesse da cultura jamaicana, os direitos autorais, os royalties, os discos, se transferiram para outros lugares. E nós ajudamos a Jamaica a começar a criar empresas, né?
para imprimir seus próprios discos, editar suas músicas, entendeu? Então, há muita coisa que se pode fazer nesse campo, na área da economia criativa, e que muitas vezes as pessoas não estão vendo, porque nós temos, infelizmente, uma cultura que é um pouco retardatária em relação aos grandes centros, né? Quando você vai a Londres, você vê o que está acontecendo e vê a distância que nos separa. Desculpa, é verdade, embaixador, você tem toda a razão. A gente tem feito reuniões periódicas com o consulado na questão de criatividade, cultura, e realmente existe um espaço aí muito importante para a gente cobrir. A gente está com algumas ideias aí que depois o senhor vai também receber de primeira mão. A gente vai passar para o senhor também uma visão mais humana da Câmara, né? Não só distribuição de conteúdo técnico, né? Mas também um conteúdo cultural, que eu acho que é muito importante essa parceria. Como o senhor mencionou, existem aí aspectos complementares muito importantes que a gente pode avançar sem dúvida nenhuma. Só queria fazer, talvez, não sei se você quer passar a última pergunta que nós temos, e aí a gente vai ter que, infelizmente, encerrar. Eu gostaria de ficar aqui o resto do dia, mas não sei se você quer fazer a pergunta, e aí eu faço. Na verdade, o a embaixador pergunta do Paulo. Acabou respondendo tudo, mas eu acho que não, as ideias foram incríveis, e eu acho que o importante é isso, é dar esse aspecto mais concreto, porque na cabeça das pessoas fica muito que isso é uma coisa intangível, que isso não reflete em consequências concretas e melhorias. E eu lembro que até quando eu mesmo me surpreendi, mas teve um trabalho bonito que foi feito também, eu não sabia que tem mais mulheres, uma questão de gênero, tem mais mulheres trabalhando com a terra do que homens no mundo. E isso foi um número que me surpreendeu muito. E um dos países que foi, a Jamaica foi um dos países que eles, me lembrei agora disso, nos quais eles foram fotografar, foram constatar isso. E eu fiquei muito impressionada, porque a gente realmente não tem ideia de como os dados e a realidade, lógico, que pequenas agriculturas, hortas praticamente, um pedaço de terra de cada um, mas a criatividade foi uma das coisas impressionantes que constataram nesse trabalho, um trabalho muito bonito de fotografias, inclusive, que foram com países onde as mulheres no setor agro têm mais mulheres. Foi um número que me espantou, mas muito obrigada, embaixadora. É sempre uma Desculpa, delícia. Tem uma perguntinha aqui no chat que acho que a gente não conseguiu responder. Ah, eu não vi. Embaixador, a última perguntinha, desculpa, é no quesito Brasil-Mercosul, quais as possíveis consequências positivas e negativas dessa parceria do governo britânico com o brasileiro para o Mercosul e para a América Latina? Uma pergunta do Paulo Pontes. Olha, eu acho que vai ser muito importante que a gente consiga estabelecer esse acordo, porque a partir de então será não apenas o Brasil, né, mas os outros países do Mercosul, né? Eu vivi anos em Buenos Aires. Você sabe que a Argentina é um país em que a presença inglesa é fortíssima, né? Até mesmo como comunidades de origem, né? E no sul da Argentina a presença é muito grande, né? E, além do mais, mesmo países que não são membros plenos do Mercosul, como é o caso do Chile, né? Que também tem um interesse potencial muito grande nessa parceria, inclusive porque você sabe que o Chile está saindo muito na frente como economia verde, né? A economia do hidrogênio. Agora mesmo eles inauguraram a maior planta de energia solar do mundo no deserto de Atacama, né? Então, quando eu falo em Brasil, eu estou pensando na América Latina em geral, onde a presença britânica sempre foi muito grande, né? E eu acho também que, a partir de agora, nós vamos começar a ter mais clareza da importância do intercâmbio, porque aquele dado que a Renata mencionou, eu achei muito interessante, das estatísticas de comércio exterior, sabe? Que vocês sabem que até recentemente
esse problema de que a maior parte das nossas vendas entravam pelo porto de Rotterdam produzia um efeito distorsivo muito grande, porque os Países Baixos, isto é, a Holanda, aparecia como o grande parceiro do Brasil no mundo, né? E, na verdade, a gente sabe que a Holanda é um país pequeno, né? Na verdade, o que eles fazem é que eles são o centro do sistema logístico, né? E depois distribuem, né, para o resto. Agora nós vamos ver com clareza, né, o que vai mesmo para o Reino Unido, e não é só do Brasil, né? É da Argentina. A Argentina tem uma relação fortíssima, sempre histórica, tradicional. O Uruguai também, né? O Paraguai, o Chile. Nós vamos começar a ver isso, né? E por isso é que eu acho que esse acordo é bom que ele ande depressa, porque agora que saiu com a Austrália, eu não vejo impedimento para que se procure ativar, porque o governo brasileiro também está muito favorável, né? O Mercosul não creio que vai ser problema, embora a Argentina tenha dificuldades internas maiores, né? Mas não em relação à Grã-Bretanha, eu acho. Então, eu acho que essa pergunta faz sentido, porque a dimensão não é só brasileira, é América do Sul e mais ampla, né? Até o norte do continente. Olha, eu lamento que essa nossa conversa seja limitada, viu? Porque hoje foi mais um primeiro encontro, né? Mas nós podemos agendar um outro já com alguma coisa assim mais específica em mente, quem sabe numa outra etapa, né? De qualquer forma, para mim é sempre um prazer falar com vocês, e para mim foi uma descoberta, viu? Ver como a Câmara de Comércio está viva, atuante, cheia de comitês. E uma das coisas que eu gostei, viu, é que a Ana Paula, a Renata, a Carolina mostram uma presença feminina, sabe? Eu te digo isso não por demagogia, em peso, né? Embaixador, em peso. Tenho três filhas e três netas. Então, eu até por interesse pessoal, egoísta, tenho muito interesse na promoção feminina, que eu acho, sempre achei, já no tempo que eu estava na ONU, de todas as grandes ideias, forças que hoje estão transformando o mundo, que são direitos humanos, meio ambiente, a promoção do comércio e a promoção da igualdade entre mulheres e homens, a promoção da igualdade é a que tem o potencial mais revolucionário na mudança, inclusive, das relações interpessoais, né? As relações que têm a ver mais com a profundidade, com o íntimo do ser humano, né? Por isso, eu acho que aí também é muito importante como um item, né, em que o Brasil ainda precisa evoluir muito para chegar perto aos padrões britânicos e de outros países, né? Embaixador, é com muita tristeza que a gente encerra esse evento, mas para quem quiser ter um pouquinho mais dessa conversa, revê-la, a gente vai ter a gravação da conversa no YouTube, no canal da Câmara. Faço questão de que todos aí façam essa visita, né? A gente está com material muito rico, embaixador, inclusive eu vou passar para o senhor o link específico dessas conversas sobre COP26, porque elas foram riquíssimas e ela, não vejo elas em nenhum outro âmbito. Eu acho que é importante a gente pensar, usar também o seu conhecimento, o seu cérebro para nos ajudar a pensar em várias outras ideias. O senhor já deu algumas aqui, estou anotando e posso te garantir que a gente vai fazer aí um follow-up muito rápido, em breve. E já também estou pegando a carta de crédito com o senhor para a nossa próxima conversa, aí para um público internacional. A gente vai fazer a próxima conversa, espero que no idioma inglês, para a gente poder também compartilhar toda a sua riqueza de conhecimento com o nosso público da comunidade britânica também no Reino Unido. E agradeço demais, desejo um ótimo dia para o senhor e para a Renata e para todos que estão conosco. Obrigada. Vocês também. Muito obrigado a todas e a todos que nos ouviram, hein? E até a próxima, hein? Até a próxima. Seja breve. Tchau. Tchau, tchau.